29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Olha o Jaguar. Bora! Pode botar, que ela entra botando. Meu Deus! Só não cai no acostamento. Só não cai no acostamento. Então enquanto botando, é dentro da faixa, viado. Eita, Dito. Não pode pensar demais não, vai ou não vai? Eu já tinha ido. Pois é, lá, ó. Bota! Oxi! Tá com esse medo? Carro nunca ficou assim. Nunca ficou na curva. Mas aí o cara tá pisando no freio, meu velho. Tá só de 120. Pode passar por cima? Meu velho, não precisa voltar a marcha não, pra pisar. Aí, ó. Bota o ano na casa da janela dele. Oh! É onde? Eu pensei. Passa, ele ia jogar tudo em cima da cabeça dele. Passou só a gabina e ele empurrou. Eita desgraça. Eita desgraça. O cara foi parar lá pra trás. Passou só a gabina. Já sei você ver por ele. Iu! O mundo lá atrás tá acabando. Aí, rapaziada, topamos com o Dumba aí, unidade 34 de FM. Tá debaixo da casa, hein, Dumba? Esse é das antigas, esse é das antigas, né? Mostra o carrão dele aí pra vocês aí. Olha o modernagem que tá aí. Ei, tá vindo ali, galera, aí. Mostra pra vocês aí. Suporte que segura as bolsas de ar aqui, quebrou. Até travei ele aqui com pano pra ele não encostar na bolsa, pra não furar. Se já não tiver furado. Vocês não tá entendendo as pancadas secas que tá dando, não. A gabina até caiu. Estradaiada ruim. Cara que desanima, viu? Estrada ruim, óleo caro, manutenção cara, pneu hoje é 3 mil real. A pezinha nas alturas, ó. Pesando a pezinha top. Ó, que barulheira. Chipadinha aí na Engie Dias também, nosso amigo Fábio. Aí, salve pro Fábio aí, ó. Só o filé, ó. Aí, já temos a 34 da casa. Vai ali carregar uma batata agora e botar em busca do Goiânia. Olha o adesivão do Fábio aí, ó. É nóis, Fabão. O Fábio mandou pra mim hoje ainda. Bocão, sai uma configuração nova aí pra nós botar no seu carro. Vai mais pressão. Falei, então bota. Isso aí, tomada. Salve pra galera do Pará de Minas, né não, Du? É nóis. Aê. Filmar os dois carros de longe pra vocês verem a situação do caboclo. É. Colocar uma carroceria aqui, vocês vão ver a altura que esse carro fica. Bora se jogar então na avenida. Aí, rapaziada, paramos aqui pra retocar o Nuguete. Acabar de chegar no Par de Minas ali, estamos aqui na cidade de Patrocínio. Mostrar pra vocês aqui, ó. Geladeira é Max Clima, tá em boca não. Gela mesmo. A mão tá tudo descascando, né, GG? Vamos ver se essa tatuagem vai ficar boa, né? Por causa da queimadura lá. Aí. Os queijão aí do meu truta lá do Sacolão Líder, lá da Serra do Salitre. Geladinho, até a pinga tá gelada. Cê é doido, ó. Cafézinho gelado. Ah, congelador trincando. Saudade quando eu tomava a Heineken. Minha Coca Zero aí, vocês verem. Sacolão Líder patrocinou os queijos pra nós. Aí. Marca aí pra nós pegar o Instagram do Sacolão Líder, pessoal aí. Galera do Certo Salito e região aí, precisar de um queijinho artesanal. Tem várias variedades lá no Sacolão Líder. É isso aí, paramos aqui. O Gustavinho vai aí retocar o pretinho.
Tá vindo um menino aqui de patrocínio aqui me entregar umas camisas, ganhei aqui no arroba, né? Rapaziada, vocês não estão entendendo tanto que esse caminhão tá socando, não. Tá estourado as bolsas. As bolsas tá murcha, ó. Quebrou aqui a suporta lá de lá, ó. Na verdade, vou mostrar pra vocês aqui. Aqui é o suporte ali, é porque eu coloquei o pano. Mas ele é esse mesmo suporte aqui, ó. Aí, ó. Olha como que funciona. O caminhão tem a bolsa da Scania. Aí o suporte quebrou no meio assim. Entendeu? Meu fruta. Então tá beleza, né? Começa a dar um grauzinho nesse baú aí. Daqui uns dias começar os eventos agora de novo aí, graças a Deus. Xenon do lado de cá de cima queimou também. Gustavinho aí no andamento aí do pretinho do GFM. O pretinho do GFM. Só que o Gustavinho colocou aqui o que tá sem rota. Ei, Mike Pinturas, pinta essa coisa pra nós de novo, essa gaveta, meu velho. Olha os foguinhos aí da pra Dolux, nós tá tendo, reserva, não tem boca não. Ó, deixa funcionando ali. Eu vou guardar só porque falou assim, fazendo um favor, que é um negócio que eu não pede muito. Passando 10 lá de dentro. Isso aí então, mas o rapaz chegou ali pra nós ali nas camisas. Vamos lá dar uma atenção pra ele lá. Glória ao Pai. E aí, meu trota? É, gravando pro canal aí, ó. Dá um salve pro rapaziada aí, como é que é o seu nome? Wemerson, salve, rapaziada. Wemerson, como é que é o nome da loja, Wemerson? Effective Story. Como é que é? Effective Story. Marca aí, ó, o PH, Instagram deles aí, ó. Cara é de patrocínio. Isso aí, vou dar uma atençãozinha pra ele aqui, rapaziada. Rapaziadinho, pra agilizar, pra finalizar o vídeo do canal, vou estar mostrando essa bonequinha pra vocês aqui. Que dia 16 do 10 agora vai ser o sorteio dela. E algum dos meus seguidores ou inscritos do canal vai estar levando essa boneca pra sua casa por apenas R$30. Até agora eu não mostrei no canal aqui o som dela, então vou aproveitar que tá sem capota ali e vou estar mostrando. Saveiro Surf. Essa é a surf mesmo, mais completa que tem, né? Só adesivo não. Aí, ó. Regulador de retrovisor elétrico. Retrovisor elétrico. Banco de couro. Ar-condicionado. DVD. Aqui tem os trem do som. Compressor elétrico. Bujão de ar. Rodas aro 18. Suspensão A também, cadê o controle, bonecão? Ó, tá no parafuso a roda ali. Cê é doido. Suspensão A. Aí, 4 alto-falantes seco. 4 cornetas, 2 tuítas, faz uma sonzeira, viu, galera? E, além da Saveiro, completa, rodas 18, suspensão A. Também vou estar levando para vocês lá no banco passageiro um ETzinho e um kit do GFM. Então, para você que ainda não adquiriu o seu número da rifinha, aqui no
descrição do vídeo do link aqui, vai ter a descrição da rifa dela. Porém, só vai ter comprando até dia 15 do 10, que é na sexta-feira. Dia 16 já é o sorteio. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Boa sorte a todos os inscritos aí que tiveram comprado. Que lá no Instagram eu tô falando pros seguidores. E é isso aí. Falou, galerinha. Então é isso aí. Pra quem não comprou, então, sua rifinha por apenas R$30 dessa Saveiro linda, maravilhosa, compra agora que eu vou estar levando pra vocês em qualquer lugar do Brasil. Vou estar levando essa bonequinha pra vocês em cima da carretinha. Chamar a Dodge aí. Falou? Então é isso aí. Pra quem gostou do vídeo, deixa seu like. Pra quem não é inscrito no canal, tá vendo o vídeo agora. Se inscreve no canal, deixa seu comentário aqui. E deixa seu comentário também se você ganhar a sua Saveiro, o que você vai fazer com ela. Falou? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Timba! Toca o negócio aí.